com a mamãe também. Que é minha mamãe. Mamãe também. Que é provando o novo drink da Charlie. É o segundo drink dela, gente. Eu e minha mamãe provou o primeiro drink dela. A gente não gostou porque era frio. Não gostou muito. E a Charlie falou que ela fez um drink e ela falou que ela tá amando esse drink também. Ela fala, algumas vezes é frio e algumas vezes são quentes. Isso que eu não entendi. Depende do que eles dão pra vocês. E ela falou que várias pessoas também reclamou que não tinha muito caramelo no drink. Então você pode colocar quanto caramelo que você quiser. Você fala igual, 3 pumps of caramel. Ela coloca 3 pumps of caramel. Você pode colocar 10 pumps of caramel. Você vai pedir quantas spoon de caramelo? Eu não sei. Pede 3. Então, 3, senão vai ficar muito doce. 4. Não, 3. Vai ficar muito doce. Então, a gente vai colocar 3 pumps of caramel. E também a gente vai pedir o drink. Vamos ver se vai vir quente ou frio. E qual que é o nome do drink? Do segundo drink da Charlie? Charlie Cold Foam. Será que é bom, gente? Eu acho que é frio porque tem cold. Na foto é super diferente. Sim, tem uma parte branca assim por cima, né, Manoel? Sim. Então, bora lá experimentar? Sim. E o nome é Charlie Cold Foam with Cinnamon on Top. Cinnamon on the top é a canela. Tem canela também. Canela em cima. Sim. Então, se vocês querem ver esse vídeo, deixa bastante joinha. E também se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Então, roda a vinheta, produção! Então, bora lá pro drive do Dunkin' Donuts pra experimentar o novo drink, né, da Charlie. Sim, gente, o sol tá quente aqui, mas tá um frio. E as meninas vão tomar um drink gelado. Gelado? Gelado ou quente? O que que ele dá pra mim? Eu acho que ele é gelado. Eu também, acho. Porque o menino, ele trabalha no Dunkin' Donuts. Ele falou, ele fez e colocou gelo. Então... Mas, gente, a única coisa que eu não gosto do Dunkin' Donuts, quando que é uma coisa gelada, quando que eles têm que colocar um café gelado, alguma coisa... Por que tem que colocar uma montoeira de gelo? É porque a Manoela não é muito fã. 4 gelo é ok, mas uns 500 gelo. Ó, a Manoela não é muito fã de café. Não. Ela fica toda empolgada porque ela ama a Charlie. Ama. Aí quando a Charlie lança uma bebida, um drink, ela fica querendo tomar. Mas ela não é muito fã. Eu também não sou muito fã de café gelado. Mas vamos ver se isso eu vou gostar, né? Mas eu gosto de caramelo. Vamos ver. Já estamos chegando aqui no Dunk, ó. Giri, Mucarina. É o Dunk. Dunk. I like. Vamos no drive. Hi, can I help you? Hi, can I have a Charlie Cold foam with 3 cups of caramel with cinnamon in the top? 3, filha. So you want Charlie cold foam with the caramel? Yes, with 3 small. How many? Which size? Small size. So how many? Just one, right? 3. Okay. 3 small Charlie cold foam, sure. And can I have 2 strawberry with sprinkles donut? 2 strawberry sprinkle donuts and yes. 3 Charlie cold foam with caramel. And can I have a chocolate glazed donut? 2 strawberry, 1 chocolate glazed donut? Yes, only one. Yep, anything else? No. No, okay, thank you. Ai, gente, eu tô tão ansiosa. Eu tô com frio. Tá com frio? 99. Ó, nós estamos aqui esperando, ó. Vai pra nada. Que frio. 99. Ó, gente, os Zóio de Tanderas pediram um donut. E agora nós estamos esperando os drinks que tá fazendo lá, ó. Ó os Zóio de Tandera. Swimming. Deixa eu ver o que vocês pediram aí. Tem 2 com strawberry donut e um outro é de chocolate caramel. A Mel só gosta de chocolate. É, Mel? Chocolate.
Será que esses drink vai ser bom, gente? Ai, gente, eu tô com medo porque medo? Thank you. Vou mostrar pra vocês quanto que é o drink da Charlie. Já chegou? Vamos ver. Ainda não, chegou a continha, ó. Os três ficou por $10.65. Então é $3 e um pouquinho cada bebida. Tá fazendo. Eu vi lá também, quando a gente não tava filmando, eu vi a foto. Não vi. Olha só! Então, gente, paramos aqui o carro, já saiu do drive ali. Ela tá super ansiosa pra experimentar. Mostra aí, Manoel, como que ele é. Olha só, ele tem uma parte branca por cima, é, né? Deixa eu ver. Cheira igual cinnamon. Olha aí, mostra aí, Ashley. Em cima, tá vendo? Tem canela, gente. Cheira igual aquele store que cheira igual cinnamon, que tem muito de veinha, coisas lá. Ah, coisa não! De veinha? Qual? Christmas tree. Mostra aí, sim, né? Sim, yes, olha Christmas só. Tree. It smells like that. Mas não é... Parece um leite que tem aí em cima. Nossa, mãe, a gente pode provar agora? Abre o seu copinho aí e vou mostrar. Se é whipped cream. A pessoa fala que é. Mas é um whipped cream. Deixa eu ver. Mole. Que derrete. O cheiro tá bom. Então, bora lá experimentar aí pra ver o que que vocês... Que nota vocês vão dar pro drink da Charles. Vai, Manoel. Começa você. Gostou? É bom? É melhor. É melhor do que o primeiro? Sim, bem melhor. É gostoso. É só... O camarelo, ele colocou lá embaixo. O camarelo? Não! O caramelo, ele colocou lá embaixo. Ah, o camarelo. Caramelo! Ele colocou lá embaixo. Dá uma misturadinha pra ver. Cheio de gelo. Mel, experimenta aí. Vamos ver qual é a nota da Mel. O que que a Mel vai achar do novo drink da Charlie? O segundo drink da Charlie. Vamos ver. O que que você achou, Mel? É gostoso. É igual aquele ice caramel coffee. É igual. É igual? Essa canelinha aí, esse leitinho por cima, esse whipped cream aí, não mudou em nada? É aprovado? Uhum. Então vamos ver a Ashley. Ashley, prova aí e fala. O que que você achou? A Ashley tá pensando. É bem gostoso. É mais ou menos. Mas é só porque eu não sou muito uma fã do café do Dunkin' Donuts. Uhum. Mas é bem gostoso. Você não é muito fã. Uhum. A Manoela também não é fã de café gelado. Tá aprovado, Manoela? Eu dou um 7. 7? Qual a nota que você dá de 0 a 10, Mel? 9. 9? Então a Mel gostou muito. Porque a Mel também ama café, né, Mel? Café gelado. E a sua nota, Ashley? Eu gostei muito, então 9.5.7. Nossa, então foi 10, ó. Quase 10. Também dou 9.7. Uai, você mudou sua nota? Agora você tá gostando? Deixa eu ver. A produção tá aqui de zóio de tandera. Deixa eu ver se esse negócio é bom. Deixa a produção aqui provar esse negócio. Olha só. Fica uma espuma. Não, qual é o seu donut? Gente, o cheiro é bom pra danar? Agora é só um sobre... Meu donut. Ah, é igual um café gelado mesmo. Aquele normal de caramelo? Uhum. É, Ashley, toma. Obrigado. Deixa eu ver o seu. Que você pediu. É de morango. Uhum. Tá bonito. O da mel de chocolate e da... Acho que o mesmo do o mesmo. O donut não é da Charlie, não. Só o drink, né? Imagina. Nossa, eu tava pensando nisso. Eu falei... Meninas, imagina que eles fez um donut da Charlie. Mas aí todo comprido, aí o rosto da Charlie. E falar TikTok. Não vai demorar, hein? Quem sabe vai fazer um donut da Charlie. Agora foi só o drink. Eu acho que é porque a Charlie não é muito fã de donut. O negócio tá bom, hein? Uhum. Muito bom. Então, glitterosas, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixa bastante aí, porque eu gostei muito desse café. Se gostou. Uhum. E também,
inscreve no canal se ainda não for inscrito. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.